Aqui, eu acabei de chegar aqui agora no Engabaixo, aqui em Betim. Precisar consertar a lave seca, lavadora Samsung. Essa aqui não é lave seca não, essa é lavadora. O defeito dela aqui, ó, vou mostrar pra vocês o que é, ó. Ela quebrou o suporte do cesto. Aqui, ó, vocês vão ver a folga, ó. Ó o barulho, ó, da folga, ó. Aí tem que trocar o suporte do cesto, os dois rolamentos e o retentor. Ela vai ficar funcionando perfeitamente novamente. Aí vou recolher ela aqui agora. Depois eu vou fazer o vídeo dela funcionando perfeitamente para vocês verem aí no canal aí. Se inscreve no canal, dá um joinha lá. Precisar consertar lave seca, só chamar a Tecnolar aqui em Betim. Obrigado a todos do canal aí. Deus abençoe.